apresentar os nossos convidados. Convidado, professor. A música portuguesa continua a produzir grandes talentos. A música portuguesa, e eles acabaram de lançar Primavera. É verdade. Exatamente. Primavera é a expressão. Que é essa. Exatamente. É esse mesmo. Mas este álbum foi considerado prémios. E agora eu pergunto, antes de mais, muitos parabéns. Parabéns. A primeira pergunta é a Trotox, é para quando a criança? É para abril. Para abril, Águas Mil. Já venho a cantar, já venho a cantar. E já sabe. Rapaz? Rapaz. Rapaz. E tem nome? Fausto. E vai cantar. Fausto é uma homenagem, é uma figura da música portuguesa. Também. E agora, o que esperam deste CD? Bem, isso é a antítese da explosão de cor que tivemos no Explode. É um disco muito íntimo, muito pessoal, gravado em 10 dias no Centro Cultural de Belém, sala onde vamos voltar esta semana para tocar lá. Portanto, é um disco que reflete as cores negras e brancas e é um disco para nós que temos muito orgulho. É um disco que nós que sempre sonhamos fazer, muito baseado na voz da Sónia, às vezes sussurrada. É um disco muito bonito, é o grande adjetivo. E vocês continuam sem envelhecer. Lembrem-se que já vão uns anos largos. 18. 18 anos, não se sentem velhos, sentem-se muito bem. Sentimos-nos bem na nossa plenitude. E agora uma pergunta só que é a seguinte. Vão ao Campeonato da Europa na Ucrânia e na Polónia? Vamos, sim, senhor. Porquê a pergunta? Você não sabe. Porque eu encontrei no Campeonato da Europa na Bélgica e na Holanda e foram eles que me arranjaram bilhetes para eu assistir lá. Ah, muito bem. Da GIF, estavam no início da carreira. Agora? Vamos ouvir o Primavera. Vamos lá, então. Precisamente. Os do GIF, então, aí. Obrigada. Sábado à noite, não sou tão só, somente só, a sós contigo assim, e sei dos teus erros, os meus e os teus. Assim, quero ver-te sorrir. E
Magníficos de Gift, professor. Centro Cultural de Belém, dias 16 e 17. Deixe, é verdade, para ver os de Gift. Exatamente, para os Gift.